Estamos no pico do confinamento de gado no Centro-Oeste. Em Goiás, a atividade este ano teve um crescimento de 25%. E os donos dos boitéis, que são hotéis de engorda para bois, aproveitam um bom momento para ampliar o negócio. Esse boi chegou com 556 quilos, está com 82 dias de coxo, ganhou 2 quilos por dia. Seu Luiz Sérgio acompanha de perto a pesagem da boiada. Ele veio buscar os 1.100 animais que estão prontos para o abate. O pecuarista trabalha com compra e venda de gado e faz toda a engorda no sistema de confinamento. O senhor não tem pastagem agora? Não, não tenho. E mesmo que tivesse, não seria interessante. Por quê? O animal ia ficar em casa mais ou menos um ano e meio e não ia ter o ganho de peso que está tendo aqui em 90, 100 dias. Quanto que o senhor gasta para manter o gado aqui? Eu gasto R$ 84, R$ 85 por arroba que produz. E eu vendo arroba por R$ 114, R$ 116 hoje. Goiás está entre os estados que mais confinam gado no Brasil, mais de 1 milhão de cabeças por ano. Nos boitéis, além de engordar os próprios animais, os proprietários recebem bois de outros criadores. A diária, que hoje custa em torno de R$ 6,00 por animal, paga os gastos com a hospedagem e a alimentação. Em Santa Helena de Goiás, na região sudoeste do estado, os boitéis estão operando na capacidade máxima. Estamos num período normal de seca na região centro-oeste, em que os criadores confinam o gado para fazer a engorda. O que explica o aumento na procura pelos boitéis este ano é a estiagem lá dos meses de janeiro e fevereiro. Nesta propriedade, o movimento em 2014 já é 50% maior que o do ano passado. Junto ao fator climático, com uma margem maior, acabamos que estamos passando o ano inteiro lotado. Vocês já tinham vivido um ano assim, com o ano todo praticamente lotado? Nunca, nem de perto. É o maior ano disparado de confinamento nosso. Tem fila de espera aqui hoje? Temos. Hoje tem 5 mil bois de parceiros que não conseguiram entrar porque estão esperando os animais saírem. E até o final do ano a gente espera receber mais 30 mil animais. Para atender toda essa demanda, novos currais estão sendo construídos. Nós resolvemos dobrar a capacidade estática do nosso confinamento. Vamos sair de 20 mil animais para 40 mil, o que vai nos permitir ter mais espaço para trabalho e atender a todos. A Associação Nacional dos Confinadores estima que este ano o crescimento do setor no país seja de 8%.